Olá, sejam todos bem-vindos às lives de hoje, sexta-feira, 14/8. Já se inscreva-se no nosso canal e deixe o like para não perder nenhum conteúdo. Aqui você fica por dentro de lives, shows ao vivo, músicas, lançamentos, INSS, auxílio emergencial e muito mais. Vamos para as lives de hoje, sexta-feira, 14/8. Hoje tem a live a partir das 21 horas com Negra Co. No YouTube, a live 2. E hoje também tem a live Jads e Jadson, às 21 horas. Lembrando que os links das lives estarão na descrição. Lembrando que dia 12/9 tem a live do Milhão. Compre e concorra a 2 sorteios. E hoje também tem lançamento. Lançamento com Xande Avião e Wesley Safadão, com a música Me Calei. Essas são as lives e lançamento que eu trago para vocês hoje. Se caso faltou alguma live, deixe aí no comentário. Inscreva-se e deixe o like.